Rapaziada, hoje eu estou num lugar onde só os fortes sobrevivem. Encontrei um galpão misterioso e emoções fortes podemos sentir, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, muamba de qualidade. Tudo isso aqui, ó, que você tá vendo aqui, ó, é Xbox 360. Mas vamos ali, ó, dá uma olhada ali, pai, ó. Aonde você olhar é videogame. Colecionador, onde é que você tá, mano? Os inscritos que lute, fi. Bora lá, vamos botar nossa vida em perigo ali, ó. Olha o que nós acha aqui, ó. Vamos erguer essa tampa aqui, ó. Será que tem videogame aqui, ó? Deixa eu até colocar a tampa aqui, ó. Mano, olha o que tá aqui, ó. Meguinha 2017 da Tectoy. Ó, mano, já é o 2017, ó. Mega Drive 3 da Tectoy. Olha, mano, é só muamba de qualidade, ó. O que nós acha aqui, ó? Nintendo 64 translúcido. Olha só, tá chegando aqui, pai. Meguinha branco. Meguinha 3 branco da Tectoy, mano. Você é maluco, mano. E olha aqui, calma que eu já vou mostrar pra vocês aqui o lote lá de Xbox. Tem muito console, ó. Tem Nintendo 64 colorido, a caixa tá lotada, não vai dar pra tirar tudo. Tem manual aqui de sei lá o que, que é isso aqui, ó. Acho que é manual do PlayStation, ó. Olha que legal. Manual do PlayStation completinho. Mano, eu encontrei aqui, ó. Deixa eu mostrar de longe aqui só pra vocês verem, mano. Tudo isso aqui, ó, é videogame. Onde eu tô? Os inscritos que lute pra saber, pai. Você é maluco. Se você é novo no canal, já se inscreve pra dar essa força aí. Vamos abrir aqui pra gente encontrar mais muamba? Será que... Ô, tio. Tio é foda, né? Super Nintendo. E olha só o que a gente encontrou aqui, mano, ó. É por isso que eu não acho mais nada na feira do rolo, fi. Você tem que ir na fonte, borracha. Você tem que ir ali, ó, lá no esqueminha sujo, ó. O Super Nintendo tá tudo aqui, ó. Tem 1, 2, 3, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 12, tem mais os que estão ali, ó. Deixa eu colocar aqui, acho que aqui também tem mais coisa, mano. Vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir. Vem na missão, vem na missão. Abrindo aqui, ó, onde nós estamos? Onde nós estamos? Rapaz, ó. O que nós encontramos aqui, ó? Controle de PlayStation. Aqui, ó. Tem tablet. Tablet não, notebook. Aqui, ó. Controle de PlayStation tem quanto? Mano, tem a rodo. Ó o tanto aqui, ó. A galera que acompanha no canal, uma vez eu gravei no Galpão dos Games. Eu vou deixar o card pra vocês verem aí. Mano, mas olha isso, mano. Mano, você é maluco, velho. Controle de PlayStation 3, ó. Tem a rodo, ó. Tem controle de Xbox 360 também, ó. Mano, olha isso aqui, velho. Vou achar ali, ó. Tô em busca do feijãozinho ali, ó. Em busca do feijãozinho. Não vai conseguir. Puxa. Chama aqui uma edição especial do controle do Gold of War, mano. Cê é maluco, pai. Calma que eu já vou mostrar pra vocês aqueles Xbox ali, ó. Tem mais videogame aqui? É nada. Aqui tem... Eita peste. O especial carregado tá aqui, borracha. Olha só, mano. Cê é maluco. Mano... Tem controle pega da vida, tem Xbox 360, tem Xbox 360 branco. Aqui tem um aqui, ó. Tem com luvinha aqui, emoções fortes, mano. Tem com cabo, tem com fio. Deixa eu ver aqui, ó. Parece que eu vi um azul ali. Essa não é azul, não. Olha esse aqui, ó. Personalizado, que louco, ó. Deixa eu ver o que tem mais ali, ó. Mano, tem muito. E a caixa é grande, pai. Você é maluco, colecionador, onde é que você tá? Os inscritos que lute, borracha. Pra descobrir onde é que eu tô, filho. Eu tô no lugarzinho rei, pai. Cê é maluco, mano. Vem comigo, pequeno gafanhoto, mano. Controles de Xbox 360. Será que tem mais? Ah, não. Tem nada. Olha só, mano. Mano, eu tô no céu, borracha. Eu tô no paraíso, ó. Mano, que galpão que é esse, borracha? Que galpão que é esse, mano? Calma que eu já vou mostrar o que tem ali, ó. Ó, mano, ó o tanto de Xbox, mano. Mas calma que eu já mostro os Xbox pra você. Ciota, se você é novo no canal, já se inscreve aqui agora pra dar essa força pra gente. Mas se inscreve mesmo, mano, porque nós vamos ao encontro do mais raro, filho. Cê é maluco! Mano, é muito Xbox, mas vamos ali, ó. Tem ali, ó, um VR do PS4 ali, mano. Volta pra cá, volta pra cá, volta pra cá. Aqui a gente tem as MVS, tem Master System da Tectoy. Rapaz, os meguinhos Master. Mano, a produção aqui tá monstra ali, ó. A produção ali tá tirando caixa por caixa pra gente mostrar. Tem aqui, ó, tem Atari, mano. Tem Muamba. Isso aqui é o quê? Deve ser um PS4 ali. Carcaça de Xbox. Ó o tanto, ó o tanto.
Achei um galpão misterioso, Borracha. Você é maluco, mano. Aqui é vida em perigo. Isso aqui é o quê? Do Dreamcast? Não, né? Não. Deixa eu ver o que tem mais ali, ó. Ó. Meu Deus, mano. 5 minutos de vídeo, mano. Só um ambiente de qualidade, ó. O que, que nós achamos aqui, ó? Meu Deus, mano. PlayStation 2, Xbox 360 aqui no estado de nervo, né? Aqui é só as caixinhas pra manutenção ali, ó. Olha que da hora. E tem mais, mano. Tem mais. A produção tá ali, ó. Tá tirando tudo ali a produção, mano. E essa caixa aqui, será que tem alguma coisa? Não, não tem nada. Tem só um Play 1, tem 364. Tem um... Deixa eu ver aqui. Vira pra cá. Puxa aqui. Oh. Olha o que nós achamos, uma Power Base do Mega Drive da Tectoy, mano. Você é maluco, Borracha. Tem mais coisa ali? Tem, ó. Mano, tem ali no cantinho também, mano. Olha só o que eu achei, mano. Eita, caixinha rei, mano. Pensa numa caixinha maravilhosa, pai. Ó, aqui nós tem mais o que, ó? Controle de Xbox piratinha, controle original. Ah, esses aqui é os piratinha, é os paralelo? É todos os paralelos aqui, ó. Achamos um monte, mano. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Aqui tem um cabo, aqui tem 1 milhão de cabo. Ali tem Super Nintendo ali, ó. Tem muita coisa, mano. Tem videogame adoidado. Tem controle, mais controle. Controle de Super Nintendo, ó. Mano, que galpãozinho rei é esse, pai? Emoções fortes podemos sentir aqui agora, ó. Dá um liga. Agora é Kinect. Agora é por quilo esse aqui, mano. Ó, é Kinect branco, é preto. É, só tem branco e preto. Não tem muito o que falar, não. Só tem os dois, mas tem um monte, pai, ó. Aí você fala, coleção, ó, tem Kinect do One aqui, ó. Olha que maravilha, mano, cê é louco, mano. E fonte? Fonte tá tendo, né? Pra tudo quanto é console, mano. Vai, fica aí no Feira do Rolo, mano. Eu achei a fonte, pai. Eu achei aqui o segredinho, Borracha, ó. Tamo no galpãozinho rei, ó. Emoções fortes podemos sentir, ó. Eu vou só... Tem mais alguma coisa aqui? Tem não, né? Deixa eu ver. Aqui não tem nada não, né? Deixa eu ver. Aqui só uma linha de qualidade aqui. Carcaça. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Eita, peste. Olha o jogo ali. Vai cair o jogo. Ali tem coisa. Achei aqui, ó. Um Nintendo Land, um dos jogos mais vendidos do Wii U. Deixa eu ver. Eu gosto. Eu só na curiosidade. Nós chegamos até aqui. Aqui tem cabo. Aqui tem coisa. Aqui tem mais Xbox aqui, ó. Vou mostrar pra vocês ali agora, mano. Galera que esperou até o final do vídeo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Lotezinho de Xbox 360 aqui, ó. Cê é maluco, ó. Me consuma, vem comigo. Bora lá, vamos conhecer, ó. Olha o tanto de PS3 que tá lá em cima. Eu tinha nem visto que tinha PlayStation 3 ali, ó. Aí, ó, olha o tanto de Xbox. Mano, aqui tudo pra conserto. Alguns já é identificados aqui. Ó, tem uns brancos também. Por isso que tá sumindo tudo da praça, pai. Tá tudo aqui, ó. Lote de PS2, então, é por quilo, ó. Ó o PS2 rosa, vou mostrar. Esse é o difícil de encontrar. Esse é o... Opa. Vamos ver aqui, tá com o nome até dos clientes aqui, ó. Aí você fala, colecionador, onde é que você tá? Use inscrito que lute pra saber. Agora eu não sei se esse é original ou... É original? Ou é pintado? É original. Ah, tá. Então vamos abrir a tampa. É que de PS2 eu não entendo, tá ligado? Oh, mano... Olha que PS2 lindo, mano. Esse aqui é outro nível, mano. Esse aqui é rosa mesmo. É igual os outros. Não muda muito, não. Ele só é rosa. Mas é uma edição, né, que é difícil de a gente encontrar, né, mano? Olha, PS2 rosa. O rosa é mais caro, né, pai? E bonitinho, ó. E tem aqui Play 1, mano. Você é doido, ó. Olha que maravilha. Os PS aqui, ó, os Xbox, aqui tem uma coisa, aqui tem umas muambas, aqui é o quê? HD? Aqui tem HD e tem mais placa, mano, você é maluco, velho. Galera, olha que lindo isso aqui, mano. Você é maluco, mano, tudo em estado de nervo ali. Deixa eu mostrar ali, a produção ali tá coisando ali, ó. E é isso, gente. E esse foi o Galpão Misterioso com o Colecionador. Em breve, parte 2. Se você é novo no canal, já se inscreve, deixa o seu like, compartilha, pois nós vamos ao encontro do mais raro. Uhul! Me consuma! Para mais conteúdo de qualidade e games escondidos, considere se tornar um membro do canal ou me ajudar com o Pix, o Colecionador. Chave link na descrição. Veja também os últimos vídeos aqui do canal. Os cards estão na tela. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!